Olá, e vamos falar sobre o submarino perdido. Eu fiz ontem pela manhã uma pergunta ao céu, inclusive postei na minha fanpage do Facebook, e só agora que deu tempo de fazer o vídeo. Vamos aqui à análise do mapa pela astrologia horária. E está, ó, eu fiz a pergunta ontem às 9h15. O Sol aqui no final de Gêmeos, ele já mostra o oxigênio chegando ao fim. Aqui no ascendente tem o planeta Marte, que é um maléfico, falando já de um risco de vida. Aqui não aparece, mas tem a estrela Aljanube, uma estrela bem complicada, que também já apontava para um risco de vida. A Lua, regente da 12, na própria casa 12, já mostrava aqui o submarino totalmente invisível, porque o que cai na casa 12 fica desse jeito. O Júpiter, ele é o regente da morte e está aqui no ângulo dos nodos, o que mostra uma situação bem sombria. E o ascendente, ele faz uma conjunção oculta com esse Júpiter, o que já vai levando para questões aqui de morte. E, por fim, para não ficar nenhuma dúvida da mensagem que esse mapa trouxe, a Lua faz uma translação de luz para esse Júpiter, confirmando de vez a questão de morte dos tripulantes do submarino. Bom, foi essa aqui a mensagem que a astrologia horária trouxe. Eu geralmente, quando é desse assunto, eu publico depois que aconteceu, mas se você tratar de um assunto mais distante aqui do Brasil, de pessoas que nem conhecemos direito, fiquei mais à vontade de compartilhar esse mapa antecipadamente. É isso aqui, então, sobre essa tragédia. Se você quiser fazer alguma pergunta ou tirar alguma dúvida, fique à vontade em fazer contato comigo. Vamos nos falando.